Fala, seus mal acabados, bom com vocês? Hoje eu quero apresentar a Tritona de dia, porque quando eu peguei ela na concessionária, peguei à noite, né? Então vocês acabaram não vendo ela de uma forma mais clara, né? Os controles, os comandos. Então eu quero mostrar pra vocês aqui, nessa Via Expressa. Eu não posso passar de 80, galera, porque o shift light ele vai piscar e ela tá no modo de amaciamento. Então quando você tira ela da concessionária, você tem um modo aqui, que é o modo amaciamento. É um mapa de potência que limita a moto, ela fica bem limitada. E quando chega a 80, um pouco mais de 83, 85, esse shift light, o shift light é o RPM que ele começa a piscar. Aí ó, como tá agora, ó, tá vendo? Tá piscando agora, ó. E ele avisa que você não pode passar daí, que ela tá no processo de amaciamento. Eu vou explicar rapidamente aqui novamente sobre essa Trident 660 Triple Tribute. Eu acho que é isso. É edição tributo. Ela é edição especial que vem com essas cores, esse grafismo diferente, vem com essa esse defletor que é um adereço, né? Ele só tem uma função estética mesmo. Os controles são diferentes, por exemplo, da Tiger. São controles, tem esse, ele não tem um joystick, né, mas ele tem esse direcional. Esse direcional você comanda os controles do painel, que são bem simples. E você colocando para baixo, você tem o consumo, né, o consumo médio, consumo instantâneo, temperatura do motor, a data regressiva, na realidade a data da próxima manutenção com a quilometragem regressiva, isso sim, a quilometragem sim que é regressiva. Então são os 1000 quilômetros, né? E eu tenho até março de 2025 para fazer a revisão, a primeira troca de óleo. São 6 meses ou 1000 quilômetros. Brilho do painel, a marcha, sendo que você, se você colocar aqui nesse item, ele some a marcha que fica bem aqui. Então ele também mostra, ele tem um mostrador de marcha que fica nesse cantinho. Se eu colocar aqui, ele some e ele mostra a hora, a data e a marcha. Bem legal. E agora ele já aparece, eu tô na sexta marcha. E aqui retorna para o odômetro. Trip A, Trip B, tem um odômetro total. É um painel simples, mas totalmente customizável. Você pode entrar nas opções dele e selecionar quais itens você quer que ele seja, que fique apresentado. Isso é bem legal. Eu deixei todos os itens. E aí, mais um detalhe. Aqui em cima, combustível. Aqui a velocidade e o RPM, que vai até 11 mil giros. O que eu mais gosto dessa Trident, e o que eu sempre gostei desde o seu lançamento, é a sua simplicidade. É uma moto simples, objetiva. Lá no seu lançamento em 2021, final de 2021, lá na Europa, eu fiquei vidrado nela exatamente pela estética minimalista, tanto do painel quanto do farol. Sempre gostei dela. E pelo fato de ser tricilíndrica também, sempre me causou uma curiosidade, né? De saber como é que seria o comportamento de uma tricilíndrica. E graças a vocês, meus inscritos, que lá no primeiro vídeo, quando eu falei da aspereza do tricilíndrico da Tiger, comparado com a suavidade desse motor, vocês, meus inscritos, que agradeço demais, galera. Muito obrigado. Vocês me ensinaram, me orientaram, que isso é devido à ordem de funcionamento de cada pistão, né? Cada cilindro, na realidade. Aqui, ou lá na Trident, lá na Tiger, é uma ordem diferente. Enfim, isso é uma questão mais técnica. Eu acabo não me aprofundando muito nisso, porque não é minha praia. E aí eu deixo para vocês que entendem mais do que eu. Mas muito obrigado pela explicação. Eu tive algumas explicações legais,
que me fizeram entender o porquê desse motor ele ser mais suave. Ele está muito mais próximo a um quadricilíndrico ou tetracilíndrico do que um tricilíndrico da mesma marca, que é o da Tiger. O da Tiger é completamente diferente, né? A dinâmica do motor da Tiger. Outra coisa que eu percebo também é como aqui nessa Via Expressa, né, o vento contra é muito grande, porque nós estamos literalmente de frente para o vento marítimo. Aqui de frente é o mar. Nós estamos aqui apontando para o litoral. Então todo o vento do litoral vem para cá. Então quem está indo sentido Lauro de Freitas, que é o que eu estou fazendo, Lauro de Freitas Camaçari, está contra o vento. Quem está no sentido Salvador está a favor do vento. Então, gente, o arrasto é tremendo. Sem uma bolha, sem, né, um para-brisa, é perceptível o arrasto, né? E já fazem praticamente 5 anos que eu não tenho uma Naked desse tipo, mais esportiva, né? Uma pedaleira um pouco mais recuada, o banco avança um pouco, você fica numa posição mais avançada. Diferente da minha Interceptor, que era uma clássica, uma Naked clássica, que tinha uma posição mais old school, né? Que não era tão esportiva quanto essa, que vocês estão percebendo. Então o banco da Trident empurra você um pouco mais pra frente. E é uma sensação, novamente, de muito prazer, porque eu sempre gostei das Nakeds esportivas. A minha última foi uma Bandit 650, mas já tive MT-07, já tive outras Bandits. Enfim, tô muito feliz. Eu tô indo lá na Triumph Bahia agora bater um papo com eles. Vou ter uma reunião com o André agora. Beijão, André. Beijão, Alexandre. E aí aproveitei pra colocar ela pra rodar, né? Mas assim que eu parar ali na Triumph, eu vou mostrar pra vocês alguns detalhes dela por fora. Ó, como passou o vento, tá vendo? A gente saiu ali do vento contra. Mas enfim, ela é uma moto com uma potência de 81 cavalos. Gente, eu tô bem feliz com ela. A escolha foi bem acertada, principalmente pelo o preço dela, né? Ela acaba sendo mais barata do que um MT-07. Ela é mais barata do que uma GSX-8S, mais barata do que uma CB650R. Então foi uma moto que eu escolhi também pelo custo-benefício. O seguro dela ficou, acho que 1.200 e poucos reais na BNP, mas depois eu trago direitinho o valor. Mas se não me engano ficou 1.225. Não passa de 1.250, tá galera? Não passa disso. Isso dividido em 12 vezes pela BNP. Então se você tem uma moto dessa, quer comprar uma moto dessa, uma Naked, uma média alta, na BNP, você vai ter desconto de inscrito e vale muito a pena. Então entre em contato com o Renan da BNP, fala com ele, você divide em 12 vezes. O seguro dessa moto é Allianz, foi o que ficou melhor. Dividi em 12 vezes, a franquia ficou 1.850. E seguro completo, tá? Guincho 24 horas, 500 km, seguro para terceiros, completo, completo, tá? Seguro pro farol. Tudo, gente, tudo que eu sempre faço em todas as minhas motos, eu não dou vacilo, não. Então entre em contato com o Renan da BNP, faça sua cotação. Porque também eu fiz a cotação antes do seguro e ficou um seguro muito interessante para comprar essa moto. Ficou bem legal, ficou bem interessante mesmo. Esse também foi um dos motivos de eu ter escolhido a Trident para aquisição. Deixa eu colocar ela aqui para vocês verem.
Tá aí, ó, galera. Esse grafismo ficou lindo, na minha opinião. Tá aí, ó. Farol redondo, do jeito que eu gosto. Eu sei que vocês gostam também. Ela vem com esse adereço, né, que é uma espécie de protetor, mas tá mais pro adereço, tá, gente? Isso aqui não é muito protetor, não. Tá mais pra um adereço do que um protetor. Eu achava que era um protetor, mas é um adereço mesmo, é um enfeite. Ela vem com quick shifter de série, que também me fez decidir por ela. E ela tá custando R$ 49.990. Então ficou R$ 3.500 mais barato do que uma GS-X8S. E é do jeitinho que eu queria, uma moto pra brincar, uma moto pra me divertir, pra eu curtir, pra eu desopilar. É o tipo de moto que eu gosto, pra poder rodar. E ao invés de eu comprar uma 4 cilindros, então me lembrou muito uma quadricilíndrica. Me lembra muito, tá, gente? Motor roda liso, uma moto completa. Depois eu vou trazer um vídeo mostrando os detalhezinhos também. O review eu vou fazer depois, tá? Porque tá muito pouco tempo, eu peguei a moto agora, gente. Então, acabei de pegar a moto, não dá pra ter uma impressão ainda mais segura pra vocês. Beleza? Então, deixa aí seus comentários, o que vocês acharam dela, o que vocês acharam dessa minha aquisição. Vocês achariam mais interessante pegar uma GSX-8S, uma CB650? Deixa aí a opinião de vocês, MT-07, que é pelada, não tem nada, mas é massa. Deixa aí a opinião de vocês. Beijão, galera, valeu! Uma realidade vai tomar toda a cidade. Sei que não tem lógica. Agora tem um grupo. Harley Lover vai chorar. Cara e coração, a minha CG toda equipada. Deixe todo o preconceito pra trás. É agora a Lover se de fato que você faz. Sua forma de pensar. Vai ter grupos e jaquetas com CG. Já que você pode, então é trouxa como eu. O gatilho pegou, calma, vai piorar. O estrateiro vai mudar. Montadinha, uma realidade. Vai tomar toda a cidade. Sei que não tem lógica. Tirar a sua jaqueta do preconceito de vez. Você pode ou não pode, não olha pra trás. Minha CG vai estalar. O destino é incerto, mas ela encara do jeito que dá. Motor é de plástico, sim. Não ligo se ela vai parar. Hasta lá, o também vai. Incomodou sua forma de pensar. Vai ter grupos e jaquetas.